Ay, ay, ay. Nuh-uh, chega. No more. Ok, você come. New buckets, filha? Copos? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ó, ó, ó. O que vocês estão fazendo? What are you guys doing? Nanook. I'll make a better door than a window. Uh-oh. Ok. Chega, né? The buckets, filha. Yanook. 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 Yanook, down. Down. Okay, filha. Okay, give Yanook one cracker. Just one. Okay. Oh. Senta na sua cadeira, filha. Senta na sua cadeirinha. Ai, yum. Vem na sua cadeira, filha. Senta. Okay, Yanook. That's enough, right? Enough crackers. Senta na sua cadeira. Senta, filha. Isso. Yanook, down.